premiação, categoria Bikini Open Master, em segundo lugar, atleta número 99, Carla de Oliveira, ganhando a categoria Andressa Siqueira. Só a campeã, só as atletas primeiro, depois só a campeã. Chamamos ao palco o atleta número 37. Obrigado, campeão.
32, Nicole Vaiala. Por favor, aqui no palco, por favor. Quem recebeu é do córner vermelho.